Senhor presidente, como o vereador falou, eu trouxe no grande expediente esse assunto, né? Mas como nós vereadores aprovamos aqui para que viesse o secretário, ex-secretário de trânsito aqui, porque nós tínhamos dúvidas, então nada natural do que nós também pedimos para essa atual administração também esclarecer essas dúvidas que estão aí na população e também na minha cabeça Boa parte, particularmente, que vereador. tem muitas dúvidas, né? Muitas dúvidas. Quanto a esse controle da bilhetagem que a vereadora falou, eu gostaria de entender mais, porque é uma concessão pública, uma empresa vinha aqui, vamos dizer, enriquecer e formar outras empresas fora com o dinheiro do povo, também o município tem que ter um controle. Não é uma empresa, particular que vem aqui e pode trabalhar tudo, é uma concessão pública, o município tinha que ter mais um pouquinho mais de acesso a esses ganhos, esses lucros. E também ter um pouquinho mais de participação, porque é o dinheiro do nosso povo. Também teria várias situações, quando a empresa repassa também, que tem para a FAS, repassa para a Secretaria de Trânsito, para a manutenção das paradas, tem várias outras situações que poderia esse dinheiro mesmo, de fato, né, vir para outras atividades mais sociais. Por exemplo, as paradas de ônibus. Por que que não pode ter uma empresa, de uma maneira, fazendo um edital aí que possa explorar essas paradas de ônibus? Nós tínhamos na nossa região, na minha região, uma empresa que, por conta dela, ia no comércio e nós patrocinávamos paradas de ônibus, fazendo propaganda do comércio, do seu trabalho, da sua empresa. Por que que não pode ter isso aí também aqui em Caxias do Sul? Por que que não pode? Uma parte, vereador, Entendeu? se possível. Deveria tirar a responsabilidade do município manter, que seria a propaganda do comércio em si. Mas, claro, tem que ser legalizado, tem que ser legal, tem que ter edital, tem que ter parâmetros para que isso aconteça. Tem várias ideias que poderá vir e que a gente poderá, em reuniões, alguém dar essa ideia e ser aprimorada por outros vereadores. Vereadora Paula. Bem, vereador, eu agradeço a parte. Eu vejo que toda a transparência do mundo é necessária nesse processo, né? Nós já vimos no ano passado falando da necessidade de. Criticamos que a audiência tenha ocorrido numa manhã durante o horário de sessão aqui da Câmara, porque é um amplo debate e é muito complexo. E a gente tem que garantir que tenha um edital com uma visão de 10 anos, né? Olhar para a questão do transporte público como mobilidade. São muitas questões. Então, eu acho que a gente precisa, sim, de mais tempo. Né, para poder ter esse debate, eu estava conversando com o vereador Petri, que a SEDUT tem que também participar desse debate. Então, eu acho que o pedido vem bem, né, porque a gente, de fato, precisa de muita transparência e de ampliar o debate. Tem algumas críticas, assim, né, como se essa legislatura quisesse manter a Visat. É muito maior do que isso. É um debate do transporte público, de todo esse planejamento. A gente teve durante, vereador Kiko, um seminário que foi feito aqui nesta casa com um especialista em transporte público, onde a gente viu a importância de um planejamento consistente em relação a isso. Muito obrigada. Vereadora, Voto sim, claro. só um exemplo simples. Hoje a passagem, a empresa a gente sabe que tem direito, pelo contrato que está vigente, né? Ela poderá aumentar a passagem, que vai para 4,50. Aí depois entra o edital, e se a própria empresa vai vir a 4,20, 4,30, R$ 4, tem que ver que fórmula é essa que vai diminuir. Então, isso que a gente quer que seja esclarecido. Como é que vai aumentar? Porque está no contrato. Eles têm direito, dentro da lei. Agora, daí vem o edital para baixar o valor, de que forma? Da onde que saiu esse desconto que possa bater, de que forma? Então, essas dúvidas que toda a população tem, e elas, como a vereadora Paula fala, né, ela tem uma suspeita em cima dos vereadores já faz anos quanto a essas questões do transporte público, coisa que não tem nem cabimento, né? Vereador Elisandro. Obrigado, vereador Kiko. Na sua sugestão, calha muito bem a respeito, através daqui a pouco de um projeto público-privado, parceria público-privado com as paradas, porque nós entendemos que o serviço público, infelizmente, na situação atual, ele não consegue, poder suprir as suas necessidades. Nós somos abertos ao diálogo de que daqui a pouco haja, sim, daqui a pouco, uma intenção de haver concorrência no serviço público, mas com critérios. Não adianta haver uma concorrência aonde,
se diminua a passagem de ônibus e não tenha uma qualidade devida à nossa população. Então, é uma discussão muito ampla e que nós precisamos tratar ela da melhor maneira possível. Muito obrigado. É que não aconteça a diminuição, o enxugamento de linhas e também que não aconteça também a precariedade dos ônibus também, né? Isso tem que ser muito, muito, tem muita cautela. É isso, presidente. Muito obrigado. Encerrado.